E eu queria vir aqui falar com vocês sobre integração discreta. Deixa eu me apresentar um pouquinho. Eu sou Jorge Guimarães, eu trabalho na plataforma Tech. E dentro da plataforma Tech, eu sou responsável, um dos responsáveis. Meu foco é bastante em pensar na entrega de projetos, nas equipes e como é que a gente vai entregar projetos cada vez melhores. E também, claro, escalar a empresa, né? Se a gente está falando de uma empresa de consultoria, você precisa ter um jeito de escalar times, escalar equipes, garantir que as equipes, garantir que os desenvolvedores, garantir que todo mundo trabalhe muito bem em conjunto, né? Isso faz parte das minhas tarefas de remover impedimento dessas equipes, para que elas consigam trabalhar bastante. Tá? Deixa eu apresentar um pouquinho a empresa agora. A plataforma Tech foi fundada em 2009. A gente atua bastante com Ruby on Rails. E a gente tem algumas linhas de serviços. A gente parte desde o desenvolvimento personalizado. Então, às vezes, tem, né, o pessoal quer uma ideia do zero para fazer. Consultoria algumas coisas específicas. E um tipo de projeto que eu gosto bastante, que é o resgate de projetos. Então, muitas vezes você dá start em um projeto, você começa um projeto e ele para, no sentido de que ele para de ser, de ter o desenvolvimento sustentável. É uma coisa que a gente sempre coloca. Então, as features vão demorando cada vez mais, você tenta colocar mais gente, esse pessoal vai demorar cada vez mais para entregar alguma coisa e você cai num baita de um problema que você tem. Um projeto grande nas mãos que você não está conseguindo dar continuidade. Esse tipo de projeto me agrada bastante, a gente tem pego bastante desse tipo. E o papo de hoje, eu quero abrir até uma discussão com vocês sobre alguns dos pontos em que a gente percebe nesse resgate de projetos. Tá? Só para complementar, a gente é bastante famoso no mundo do Ruby on Rails aí. Nós somos a única empresa a ter três Rails Core. França está aí também, ele é um deles. E tem uma boa parte do time aqui com a gente. Chega de falar da empresa, chega de falar de mim. Vamos falar sobre a integração contínua. Quem aqui já ouviu falar sobre esse termo, integração contínua? Pô, legal, legal. A integração contínua, ela é bem famosa por uma série de artigos que grandes nomes do desenvolvimento de software eles comentam. E, claro, por causa desse livro, que foi um compilado de todas essas informações. Esse livro é bem extenso, inclusive, e ele traz uma série de informações bacanas para resolver o problema do integration hell, que o pessoal comenta. CI também faz parte do Extreme Programming, é uma das bases. Para você fazer programação extrema, você precisa usar CI. Assim como uma série de coisas, né? Ah, você precisa fazer pair programming e tal, tem uma série de regrinhas. E o Integration Hell que o pessoal fala é aquela coisa do tipo: eu tenho uma galera trabalhando aqui dentro de um projeto, versionando esse projeto, né, num sistema de versionamento. E, cara, sempre tem alguém que causa conflitos no código porque está mexendo na mesma parte do sistema, no mesmo arquivo, na mesma linha. E isso é muito ruim. Pô, se você demora para pegar esse erro, se eu não sei que você está trabalhando no mesmo arquivo que eu vou ter um baita de um problemão no futuro. Porque eu vou ter que entender qual que é a tua mudança e qual que é a minha e como é que as duas funcionam juntas. E eu posso passar algumas horas, alguns dias, tentando resolver esse problema. Então, o pessoal do CIA falou: não, vamos adiantar esse problema para o quanto mais cedo possível. Então, uma das premissas deles é: você precisa integrar sempre. Ou seja, todas essas possíveis mudanças de códigos que cada um dos desenvolvedores está fazendo, elas têm que ser colocadas juntas o mais cedo possível. O mais cedo possível, todo dia, várias vezes ao dia, né? E a gente vai passar sobre esses pontos durante a palestra. Tem uma coisa muito legal da integração. Tem várias coisas legais na integração contínua.
Por exemplo, ela ajudou muita gente a pensar em testes automatizados. Infelizmente, não é toda... até hoje, essa coisa dos testes automatizados, às vezes, é um bicho estranho ainda, né? Na faculdade, a gente vê muito pouco disso. E mesmo na vida profissional, muitas equipes, muitos times ainda não usam testes automatizados. Não, seja porque fica com preguiça, seja porque não conhece, seja porque o cara, o gerente do projeto, o gerente do negócio fala: não, isso aí é besteira, isso daí você vai gastar muito tempo, não precisa fazer. Integração contínua, uma boa parte do livro é dedicado a falar sobre o build, sobre os testes automatizados que tem que ser rodados a cada integração, a cada mudança no teu sistema. A integração contínua também ajuda muitas entregas de projetos. Eu tenho muita certeza disso. Resolvendo esse problema do Integration Hell, falando: não, vamos trabalhar todo mundo junto, vamos tentar colocar testes automatizados. E hoje em dia, integração contínua, ela acaba sendo vista como pré-requisito de equipes de desenvolvimento de software. Se você tem uma equipe de desenvolvimento de software e essa equipe fala: olha, eu conheço integração contínua, mas eu não uso, você é taxado às vezes como estranho. Você fala: poxa, mas não, peraí. Você está falando que você não usa integração contínua? É a mesma coisa que você falar: ah, pô, você não usa testes automatizados, você está fazendo alguma coisa errada. Né? E a grande questão que a gente, que dentro da nossa empresa a gente foi percebendo foi: poxa, será que a gente pode melhorar alguma coisa desses ensinamentos da integração contínua? Como é que a gente consegue pensar, poxa, o que tem de novo por aí? O que a gente está deixando de lado ao fazer integração contínua? Né? Pensa o seguinte: integração contínua, ela surgiu no começo dos anos 2000, né? Tem aí 10, 15 anos de estrada, e esses 10, 15 anos no mundo atual, no mundo do desenvolvimento de software, é muito tempo, muito tempo. A gente teve uma série de inovações já de maturidade de ideias, né? Então a gente teve metodologias ágeis, que não é um negócio novo, surgiu já há bastante tempo, mas cada vez mais tem permeado nossa indústria. Você tem outras revoluções, por exemplo, versionamento de código. Na época a integração contínua foi formulada, a grande novidade do versionamento de código era o Subversion. Você tinha lá o Perforce, você tinha, eu acho que, o Source Safe da própria Microsoft, e a grande novidade era o Subversion. Hoje em dia, se você usa Subversion, você está no passado. Hoje em dia, como um grande colega de trabalho diria, Subversion é igual beijo na boca, é coisa do passado. A moda agora é Git. Então, eu acho que tem algumas coisas que a gente consegue melhorar na integração contínua, e eu queria falar sobre isso hoje. Eu quero abrir essa discussão, porque eu quero pensar também o que vocês têm usado dentro das equipes de vocês, enfim, pensado em fazer. E eu vou colocar alguns pontos, e eu espero que vocês acabem enxergando o nosso contexto, as nossas ideias. Tá? Antes de falar o que a gente poderia mudar do CI, vamos falar o que a gente poderia manter. O que dentro da nossa empresa, da plataforma Tech, a gente gosta da ideia da integração contínua? O que a gente acha e fala: não, vamos colocar isso sim. Lembrando o seguinte: sempre que a gente coloca alguma ideia nova, a gente sempre está pensando em alguma evolução, né? Nunca uma disrupção. Disrupções, elas são traumáticas, né? Às vezes são necessárias, mas normalmente são traumáticas. Então vamos pensar assim: vamos melhorar, vamos evoluir o que essa galera já escreveu sobre integração contínua. Acho que o primeiro ponto, que acho que todo mundo concorda, claro, testes automatizados. Não tem por que você não usar testes automatizados para fazer teu software. Como é que você vai ter certeza que o teu software roda bem?
a cada mudança, você roda, você precisa ter esses testes, é a segurança que você não está introduzindo bugs de regressão, que você não está introduzindo algum comportamento inesperado. Claro que bugs sempre vão existir, mas os testes automatizados vão te ajudar a detectá-los. E também, uma vez que você acha algum bug novo, os testes automatizados vão te ajudar a que esse bug não volte no futuro. Pelo menos essa é a ideia. Outra coisa bem legal da integração contínua, que ela acabou incutindo na mente de todo mundo, é os builds a cada commits. O programador, às vezes, o desenvolvedor, às vezes é meio preguiçoso, né? Ele fala, não, essa mudança minha aqui não vai quebrar nada, não. Alterei aqui só duas linhas de arquivo. Pô, não tem como quebrar nada. Vou mandar minha mudança. Se você rodasse os testes automatizados, o build teu, né? Ou seja, a gente tem um contexto do mundo de software web, né, para Rails, né? Então a gente não tem um build no sentido de a gente não precisa montar um pacote, compilar, instalar dependências, né? Então a gente roda os testes, o nosso build normalmente é rodar os testes unitários, rodar testes de integração e checar se tem alguma coisa errada. Isso é uma coisa legal. Pô, vamos continuar rodando esses builds automatizados e deixar o software sempre ter um feedback do software rodando, né, nessas mudanças. E para ajudar a gente a fazer isso, uma ideia legal é ter um servidor de CI. O CI é um termo um pouco ruim, às vezes, de falar, porque você pode entender duas coisas. Você tem a metodologia, né, toda a questão do livro e tudo mais, e você tem o conceito do servidor de CI, que nada mais é que um cara que não é preguiçoso e vai rodar o seu build sempre, a cada commit, a cada mudança feita. Ele vai avisar os desenvolvedores, caso eles não tenham rodado o build, de que tem alguma coisa errada. Eu gosto de falar que ele tem que ser um cara chato, o servidor de CI. Ele precisa incomodar as pessoas, seja mandando no e-mail, seja notificando via sistema, via algum esqueminha de notificação que você tenha no teu computador. Eu acho que são essas três coisas importantes que a integração contínua tem a nos mostrar, né? Beleza, legal. Você pode estar concordando comigo e falar, legal, o que tem para melhorar então no CI, né? Você está falando várias coisas. Você acabou comentando praticamente todos os pontos importantes da integração contínua. Tem um ponto que eu deixei de lado aí, que é o ponto que eu acho que a gente pode melhorar da integração contínua. Sendo bem explícito, não jogue código direto no teu master, no teu mainline, no teu trunk. E aí é um pouco contraditório, porque uma das premissas da integração contínua é você precisa integrar o código cedo, você precisa integrar o código antes. Eu acabei de falar, poxa, veio para resolver o problema do integration hell. Você precisa juntar o código de todo mundo cedo para saber, putz, quais são os problemas que estão acontecendo aqui. E essa questão de jogar código no master, ela direto, então você tem sempre uma linha contínua, ela acabou se tornando um requisito implícito da integração contínua, né? Baseado principalmente na crença de que branches no seu sistema de versionamento são ruins. E eu coloco crença mesmo. E como toda crença, a gente precisa checar de onde ela veio. Qual que é a fonte dessa crença? Por que o pessoal acha que essas branches são ruins? Da onde veio o integration hell, né? E o Martin Fowler, que é um desses grandes nomes aí do software, faz parte, aquele livro que eu mostrei da integração contínua, ele não é o autor, mas faz parte da série de livros assinados por ele, ou seja, tem o aval dele. E numa série de artigos, se você ler os artigos no blog dele que ele comenta, ele fala, olha, não usem branches para suas features. Não quebre o seu código em branches, em timelines, né, em linhas do tempo separadas.
integre tudo muito antes, né? E quando ele fala de branches, e esse é um ponto importante, ele está falando aí de branches que acabam sendo, elas acabam vivendo por muito tempo, por meses. Ele está falando o seguinte: olha, putz, se você tiver uma parte do código que você não tá mantendo e aquilo fica por meses rodando, quando você precisar integrar isso de volta, você vai ter um baita no problema. Porque aquele código está desatualizado. Aquele código não faz mais o menor sentido com o código do master, né? Então, por que a gente deveria integrar imediatamente o código? Todo dia, várias vezes por dia. Vou lá, você fez uma mudança, eu quero saber logo o que você fez para eu checar se meu código vai funcionar com aquilo. Porque ele evita conflitos, né, no merge, né? Quando você tem algum conflito nessas branches, você tem apenas um conflito muito, muito pequeno e você acaba sabendo resolver. Você está com contexto ainda na cabeça, né? E também porque essas branches ficam desatualizadas, né? Normalmente é isso. Elas vivem por meses e meses e quando você precisa colocar de volta no repositório, no master, você acaba perdendo muita informação. Tá? E aí o Fowler, ele tem uma coisa legal que ele explica um pouco melhor qual que é o problema do conflito para ele. Ele fala, cara, conflito para mim não é nem tanto problemático, alguma coisa do tipo bem textual. Então você renomeou, por exemplo, você refatorou alguma linha, quebrou ela em duas, alguma coisa do tipo. Cara, isso daí não tem o menor problema, é fácil resolver. O que eu estou preocupado é com um conflito semântico. Olha que bacana. Imagina que um membro do time alterou o nome de um método, né? E você acabou mexendo nesse mesmo método. Quando você integrar teu código, você vai ver, putz, o cara mudou o nome do método, eu estou vendo aqui, deu conflito. Beleza, naquela parte. Só que você não sabe aonde mais no teu código ou no código das outras pessoas que estão sendo integradas, se você ainda está chamando aquele nome antigo. Você não está checando, às vezes você acabou não checando, você não procurou, você não releu todo o código fonte para procurar aquele problema. Você vai saber isso no build. O build vai quebrar. Os testes vão falhar, o software não vai funcionar. Então, vamos ter essa informação o quanto antes. Por isso que ele fala, cara, esquece branch, joga tudo no master, né? Outra coisa ruim de você usar branches, e aí você vai ter aquele problema do big merge no final, e ele é um pouco... Eu acho que o Martin Fowler, nesses textos, ele é até um pouco agressivo, um pouco infantil, eu diria, porque ele descreve o merge, esse big merge, como o grande e o big scary merge, ele fala. Então ele realmente tem medo de merge, né? Uma coisa até engraçada. E ele fala o seguinte: esses big merges, eles vão atrapalhar o teu refactoring, porque você não vai querer fazer um refactoring se você está usando features branches, porque você não está vendo o código mudando. Você vai ficar desatualizado. Eu acho essa informação um pouco estranha. Mas tudo bem, vamos colocar isso como verdadeiro. E aí ele fala o seguinte, que a integração contínua, ela é efetiva na remoção desse problema de big merges. Você está fazendo vários mergezinhos pequenos, né? Toda hora, todo dia. Mas é uma comunicação, é um mecanismo de comunicação. Tá? E a comunicação é um dos fatores principais no desenvolvimento de software e uma das funcionalidades mais importantes da integração contínua é que ela facilita a comunicação humana. E nisso eu concordo com ele. Eu concordo com ele que a comunicação é um dos fatores principais no desenvolvimento de software. Uma coisa que você vai ver, qual que é o problema do big merge? Qual que é o problema da branch desatualizada? Cara, para mim isso é falta de comunicação. Os desenvolvedores não estão se comunicando. Dentro das metodologias ágeis, a gente criou uma série de ferramentas para conversar com gente não técnica, com PO, com, sei lá, equipe de negócios, com cliente. Mas ninguém falou muito em como, dentro da sua equipe de desenvolvimento, como os desenvolvedores vão conversar entre si, né? Ninguém fala muito disso.
E para mim, esses problemas que o Fowler falou tem duas motivações. Essa crença tem duas raízes: a falta de comunicação entre as equipes de desenvolvimento e o software que ele estava rodando para fazer controle de versão na época, que era Subversion, era o Perforce, coisas do tipo. São coisas antigas hoje em dia. Tá? E aí vem o grande ponto que eu queria chegar dentro da integração contínua. Eu acredito muito que commits no master, você jogar suas mudanças ali, elas não são uma ferramenta de comunicação entre desenvolvedores. Cara, commit é um pedaço de texto. Você está mudando o código. Você não tem um contexto legal. É um apanhado de código que você está lendo solto ali. Eu acho que tem um outro problema também, que é o seguinte: imagina que você está trabalhando numa feature sua. Você está montando um upload de arquivos. Você está mexendo no HTML, você está mexendo no CSS, você está mexendo no banco de dados. E essa feature vai demorar uns 2 dias para você fazer. Nesse meio tempo, tem muita gente dentro do projeto que também está mexendo em HTML da aplicação, em banco de dados, em uma série de outras coisas. Então, na verdade, você está, toda hora que você integra teu código, você não sabe mais onde está parando as coisas. Você acaba ficando um pouco perdido. Depende muito da mudança. Uma analogia que eu faço é: imagina que tem um arquiteto que vai trabalhar ali, um decorador, vai trabalhar dentro de um apartamento em que a janela está mudando de posição, a porta ficou maior, o piso mudou, a iluminação ficou para o lado. Você não sabe, você tem muita coisa acontecendo e você às vezes quer parar para pensar na tua feature, para ficar, de certa forma, isolado, né? E eu acho que existe uma forma de se comunicar melhor do que só commit. Tá? E aí a grande questão é: como é que você consegue colaborar dentro de uma equipe de desenvolvimento? Como é que teus desenvolvedores vão conseguir conversar entre si? E a ideia que existe no mundo do Git, no mundo de hoje em dia do GitHub, é muito simples: pull requests. O que é um pull request? Você abre uma branch, coloca lá suas mudanças, ela não está no master, não está atrapalhando o trabalho de ninguém, e aí depois você envia para o pessoal essa mudança. Essa não é uma ideia nova, ela existe dentro do Git já há muito tempo. O pessoal, por exemplo, do kernel do Linux usa isso, usa pull requests, mas eles mandam via e-mail. Todo Git que você instala tem lá o Git send e-mail, que ele acaba, acho que, usando o request pull, o request pull ele só gera na tua máquina. O send e-mail já tenta até enviar, usar um sisteminha de e-mail dele, da tua máquina, para enviar. E é legal porque você está falando assim: olha, agora eu tenho um pedaço de código coeso, eu tenho um pedaço de código legal, uma funcionalidade completa, com testes, com HTML, com CSS, ela está legal para ser integrada. Eu coloco um contexto, eu explico o que eu estou fazendo. Olha, galera, estou fazendo um upload de imagens, isso aqui vai servir para isso, vai funcionar desse jeito. E o importantíssimo: você está abrindo uma discussão. No caso do kernel do Linux, você está abrindo uma thread de e-mail em alguma lista de e-mail que eles têm lá. Né? No caso da tua equipe de desenvolvimento, pode funcionar assim também. Você pode ter lá uma lista de e-mail que você consiga discutir essas mudanças. Tá? Isso é importante. Para mim, a comunicação entre os desenvolvedores, ela só é eficaz se você tem código com contexto e aberto à discussão. Tá? Commit jogado no master não é uma ferramenta legal para isso. Tá? Eu tenho um exemplo de um pull request. Aqui a gente está falando de um pull request dentro do GitHub. Esse é um dos projetos que a gente participa, é um projeto recente. O Renato, que é um dos caras que trabalha com a gente, ele abriu um pull request falando o seguinte: olha, galera, fiz uma mudança, eu fiz uma alteração numa funcionalidade já existente, que é o seguinte: eu tenho uma página de sucesso na assinatura, se não me engano, de um jornal. E aí ele está descrevendo o que a feature dele faz. Eu estou falando o seguinte: olha,
ele pagava e depois tinha um iframe. Aí depois, só que o texto estava estranho, tinha aquele textinho ali, reveja o seu pedido, e na mesma página está falando, não, seu pedido já foi finalizado. E aí o novo fluxo está assim agora. E olha só que bacana. Não só a gente tem um contexto do que estava, mas a gente tem até um GIF animado do que está funcionando atualmente. Quer mais contexto do que isso? Olha só, ele está mostrando, olha, e ainda tem dois casos, quando tem uma edição impressa e quando não, é só uma edição digital. Poxa, muito mais fácil de entender, né? E aí eu vou, a gente vai mostrar aqui qual que é a lista de commits que esse pull request usa para fazer isso. Poxa, se eu vou pegar, se eu for pegar essa lista de commits, por mais que eu consiga abrir cada commit desse e ler a mensagem, ela não é tão efetiva na comunicação quanto um contexto desse. Por quê? Aí você pode falar, poxa, mas é só escrever uma mensagem de commit decente, pô. É só escrever uma mensagem legal. Só que esses commits individuais, eles acabam sendo um work in progress. Você não sabe ainda como vai ficar no futuro. Você ainda não tem um entendimento legal da feature. Você só vai ter um entendimento correto do teu software quando você finalizar essa feature. E aí você consegue escrever um texto desse. Né? Fora que é bem mais fácil o pessoal de negócios até acompanhar isso, se eles quiserem esse tipo de documentação. Mas só para vocês terem... Mas só para deixar bem claro, essa é uma comunicação interna da equipe de desenvolvimento. Tá? Isso aqui serve para para falar sobre código. Código, contexto e discussão. Perceba que aqui no final... A gente faz uma série de comentários em cima do código, falando, olha, que você poderia mudar isso, que, oh, por que você fez isso? E tal, né? Eu tenho um outro exemplo aqui também, do mesmo projeto. Esse é um exemplo um pouco mais técnico. Tanto você vê a descrição, é bem mais simples, falando assim, ó, o França, ele falou, nossa, esse projeto é um projeto legado que a gente pegou. E ele falou, putz, tem um monte de bibliotecas aqui de Ruby, de Rails, que não está sendo usado. Eu vou remover tudo. Alguém vê alguma coisa contra, né? E aí ele removeu depois. Na verdade, desculpa, ele já tinha removido, abriu a branch e falou, galera, posso integrar essas minhas mudanças que já estão feitas? Né? Isso é bem legal, porque muda um pouco a mentalidade do desenvolvedor. Você acaba falando, galera, o que vocês acham disso aqui? Você está colaborando com uma equipe, com um time. Eu tenho mais alguns exemplos que eu queria mencionar. Esses foram dois projetos, foram dois exemplos de projetos para clientes nossos, né? Para um cliente. Mas eu queria comentar que praticamente todos os projetos open source, eles usam esse esquema de pull requests, ou seja, usam branches também. Né? Esse aqui é um pull request de um dos próprios autores do Twitter Bootstrap. Obrigado, Maza, pelo exemplo. E ele é gigantesco. Ele dá um contexto enorme de mudanças. Tem até uma lista tem uns to-dos aqui. O que eles querem fazer? O que está faltando fazer e vai ser integrado depois? E tem uma discussão enorme em cima disso. Isso é enorme. Essa é uma prática comum de projetos open source. Né? Esse é um projetinho de front-end, mas... Oh, caramba, peraí. Se você ver aqui, esse também é. Esse é do Jekyll, que é um gerador de site estático, que a gente usa bastante na comunidade Ruby. E eles estavam falando não do projeto em si, mas do site do projeto. Né? O que eles queriam mudar, para onde eles estavam indo. E, de novo... bastante gente comentando aqui, por exemplo, tem 22 pessoas comentando se gostaram ou não e algum comentário. Tem gente que só fala, ah, legal, aprovei, pô, vamos seguir nessa linha. E aí você vê os commits individuais e toda a discussão. O legal é que o commit aqui, ele fica fazendo parte da discussão. Isso que é bem interessante, né? Ou seja, acaba sendo uma ferramenta de comunicação, mas ela é ainda mais efetiva se você tem todo o contexto aqui em cima. Tá? Aí só para finalizar,
Esse aqui é um pull request do Rails. Esse é um pouco mais técnico. E o interessante é que é uma refatoração. É uma mudança até de arquitetura, se você quiser colocar assim. É, aqui, o França, no caso, ele está falando o seguinte. É, a gente usa uma sanitização de HTML dentro do Rails. Só que essa sanitização de HTML, então você quer remover tag script, alguma coisa inapropriada, ela é feita meio que manualmente, com regesp, uma coisa um pouco feia. E surgiu uma biblioteca nova chamada Lufa, que ela tenta facilitar esse processo de sanitização. O Lufa não é do Rails, mas ele falou, olha, aqui a galera está... A gente conseguiria usar o Lufa dentro do Rails para isso. E aí o que é legal é o seguinte, o França abriu o pull request, mas na verdade quem fez a integração do Lufa foi uma outra pessoa. Mas ele acabou, ou seja, o trabalho da outra pessoa estava numa branch separada, e ele acabou juntando isso e deu o contexto para todo mundo. Aí, de novo, tem uma discussão bem legal aqui, tá? Falando e tudo mais. No final, acho que foi mergeado isso aqui, né? Não, ainda não. Ó, ainda não está sendo mergeado, vocês podem até contribuir com alguma discussão. Tá? Deixa eu voltar para a apresentação agora. Cadê? Tá. Então, a gente viu alguns exemplos aí de pull requests. O que costuma ser discutido num pull request? Acho que a primeira função do pull request é ter um code review. É você revisar o código. Isso é uma das práticas que todo time de desenvolvimento deveria ter. Code review é muito importante. É o jeito de você acaba trocando experiências de uma forma muito eficiente. Tá? Outra coisa, sintaxe. Ah, deixa espaço aqui, não quebra, não pula essa linha, não deixa, usa aspas simples, usa aspas duplas. Então pode parecer uma coisa besta, mas deixa fazer um código, você acaba deixando um código uniforme na tua aplicação. Outra coisa bem interessante, a própria arquitetura do software. Putz, quebra isso aqui em mais classes. Isso aqui não está legal, isso aqui está muito acoplado. Ah não, mas eu vou deixar acoplado por enquanto, porque depois vai vir uma outra feature e aí sim a gente vai ter um entendimento melhor de como mudar isso. Algum problema, sei lá, lá em produção, cara, você vai ter um N mais 1, você vai se ferrar para fazer isso, seu banco de dados vai explodir. Você consegue discutir isso antes do código ser colocado no master, antes dele ir para a produção. Né? E outra coisa muito importante é a disseminação de conhecimento do projeto. Você é um cara novo no projeto, você está perdido ali dentro. Você pode rodar os testes, você pode ver como é que está e tudo mais. Um bom jeito de você se ambientar nesse código novo é fazendo uma feature, fazendo cada vez mais features dentro desse projeto. Um outro jeito muito bom de você fazer isso é acompanhar as discussões que a galera está fazendo. Só que você não vai parar o time todo para falar, não, vamos discutir sobre esse código. Olha, vou mostrar meu código aqui no slide. Ó, linha 1, alguém vê algum problema? Linha 2, alguém vê algum problema? Não, né? Então tá. Linha 3, ah não, aí sim. Poxa, podia usar aspas simples ali. Inviável, né? Então, o pull request é uma maneira legal de você assincronamente disseminar o conhecimento do projeto para todo mundo. E tudo isso que eu falei, né, questão de sintaxe que vai deixar teu código uniforme, disseminação de conhecimento, revisão de código, tudo isso a gente pode agrupar num jeito bonito de falar, você ter um senso de coletividade no teu código, no teu projeto. Isso é uma mudança muito grande. Normalmente, desenvolvedor, ele tem um pouco de paternalismo com o código, né? Você fala, ah, não, que isso, meu código é perfeito. Não mudei não. Porra, professor, tava bom isso aqui. Você tem muito disso. E o seu primeiro pull request é marcante. Porque você acaba perdendo todo o seu ego e falando, putz, eu sou um bosta. Olha quanta coisa eu deixei passar. Então, normalmente, quando a gente... é um grande batismo dentro da nossa empresa quando um cara abre o pull request pela primeira vez. Nosso recorde, acho que já teve mais de 60, 70 comentários no primeiro pull request do cara. O cara acabou de entrar na empresa, o primeiro dia dele, segundo dia dele. Ele abriu a feature dele. Feature simples.
70 comentários. O cara falou, meu, sou um merda, vou embora dessa empresa, vou ser despedido amanhã. Mas não, faz parte, todo mundo quer ver o teu código, todo mundo quer te ajudar, é muito diferente, é muito sutil a diferença. E porque todo mundo concorda que, cara, vamos se eu quero melhorar o meu projeto, eu preciso melhorar você também, né? Então vamos trocar essas experiências. Isso é muito legal. Isso sim é uma ferramenta de comunicação para mim, né? E ela é legal porque ela é assíncrona, né? Você não está parando todo mundo, juntando todo mundo aqui na sala e vendo o código. É uma coisa natural para devs, né? E aí você fala assim, poxa, mas você está integrando sempre, né? Você tá comitando, você faz a branch, mas aí você faz a branch pensando em jogar no master depois. Sim. Será que isso não é integração contínua? Aí o Fowler, ele fala o seguinte, ele fala assim, olha, uma branch, a não ser que ela dure menos de um dia, né? Porque eu estou falando que para integrar, integração contínua, integre todo dia. Se a branch durar menos que um dia, tudo bem. Se ela durar mais que um dia, é um bicho estranho para CI, né? Eu já ouvi dizer que tem um pessoal fazendo... que eles falam que fazem CI, mas na verdade eles só rodam builds, até mesmo usando um servidor de CI para rodar esses builds, né? Por que não? E outra coisa, eles ainda fazem o build dentro de todas as branches. Então, teoricamente, todos os commits estão buildados, estão com os testes passando ou não, você sabe, você tem esse feedback, né? Só que isso não é CI. Isso se chama Continuous Building, ele está falando. É uma coisa boa, não é uma coisa ruim. Só que não chame isso de CI. Então, tudo bem. A gente não está integrando sempre, né? Mas, porra, Martin Fowler, a gente está integrando quando está pronto, cacete. Não estou jogando coisa que não está pronta ainda para ser revisada pelos meus pares, né? É muito diferente essa questão. Já que a gente não pode chamar isso de CI, a gente começa a chamar de integração discreta. Tá? Quem fez eletrônica deve se recordar que no começo, né, dos circuitos eletrônicos, a gente usava computação analógica. Hoje em dia não se usa mais. Por quê? Porque computação discreta é melhor. Então, né, a gente faz um paralelo aí, uma brincadeira. Mas a integração discreta ela tem alguns pontos legais para a gente pensar. Olha só, vamos integrar quando está pronto. Tá? Eu não quero colocar código que não está pronto no master. Deixa eu pensar um pouco melhor aqui, galera, e eu vou mandar uma feature legal para vocês, com contexto, e a gente discute em cima dela. Tudo bem? É essa a ideia. Vamos abusar de pull requests. Pull requests é a nossa ferramenta de comunicação. Tá? Eu posso nunca ver tua cara, não posso nunca ter falado com você. Aliás, é isso que acontece nos projetos open source. Né? A maior parte da comunicação se dá através dos pull requests. Estou proibido de comitar coisa no master? Putz, claro que não. Coloca, escolha, saiba avaliar as consequências. Às vezes é um typo, às vezes você está fazendo um fix de sintaxe, às vezes você está fazendo alguma alteração que você sabe que você tem essa noção do tipo, não, eu vou jogar lá no master mesmo, não vai atrapalhar ninguém. Quando é alguma coisa um pouco maior, uma feature, uma correção de um bug, isso é sempre legal também, correção de bug, abre um pull request. Coisas pequenas, cara, joga lá no master, não tem problema nenhum. E aí falando de quando abrir uma branch e quando abrir um pull request, sempre faça features pequenas, né? Poucos dias. Eu também concordo com o Fowler quando ele fala que branches que vivem por muito tempo são um pouco prejudiciais para o projeto. Então sempre tente fazer features pequenas que possam ser integradas rapidamente. Tá? Isso não quer dizer que você nunca vai ter branches que vivem por meses no teu projeto. Às vezes faz parte de alguma refatoração grande. Tem um projeto nosso, que ele está numa versão antiga do Rails. Está no Rails 2. Né? E tem uma branch lá, uma famosa branch de migração para o Rails 3, que está rolando já desde o começo do ano. Acho que até do ano passado, se não me engano. E ela está quase pronta, está sempre pronta para ser integrada no master. A gente mantém ela atualizada. Porque é difícil, tem uma série de dependências ainda. Esse é um projeto legado, não tem cobertura de testes em todo o projeto. Então é difícil fazer uma mudança dessa. Mas ela está lá. Tá?
mas saiba avaliar os casos, quando usa um, quando usa outro, né? E conheça suas ferramentas também. Tá? Não é porque você não sabe Git que você tem que ter medo de merge. Né? Perforce, acho que merge era complicado realmente. Subversion, um pouquinho complicado. No Git, essa questão de merge fica muito facilitada. Você tem uma série de ferramentas para lidar com problemas e para lidar com possíveis conflitos também. Claro que Git não é fácil, não estou falando isso. É uma ferramenta bem complicada de se usar. O básico é até fácil de você usar, né? Mas você tem muitas ferramentas, você tem muitos workflows, muitos jeitos diferentes de lidar com Git. Mas, cara, vai conhecendo pouco a pouco, né? Lidar o fluxo do pull request é muito simples. E aí, conforme você chegar num problema, você pode ir lá pesquisar. Sempre tem alguém lá no Stack Overflow que vai te dar uma luz, ou já vai ter uma pergunta igualzinha a que você está fazendo, né? E aí, uma coisa legal da integração discreta que eu quero colocar é o seguinte: não trave os desenvolvedores, né? Não fala, não, cara, comita tudo no master. Fala, putz, cara, não quero, deixa eu pensar melhor aqui na minha feature. Não, mas você está 3 dias sem dar push lá, sem jogar as coisas no versionamento. Não, joga o que está. Porra, mas não está legal ainda para jogar. Deixa os caras trabalharem do jeito que eles preferem. Né? Explorem, né, um método legal de trabalho dentro da tua equipe, um método de colaboração. Né? Não se prendam a um dogma que foi escrito há 10 anos atrás. Pensem de onde veio esse dogma. E aí eu estava pensando nessa questão do dogma e eu lembrei que a gente está numa faculdade católica, né? Mas tudo bem. Pensem nisso. E quando eu me dei conta dessa coisa da integração contínua, eu falei, putz, a gente não pode ser a única empresa, o único pessoal que está pensando nisso. Deve ter outras pessoas pensando mais ou menos nesse sentido. E existem. Esse é um post bem legal que ele fala o seguinte: olha, essa coisa de CI, eu não concordo, não. Eu prefiro fazer brands por features. E ele explica passo a passo como ele faz. Tem um outro post, esses links todos eu vou deixar no final da palestra, e claro, os slides vão estar disponíveis para vocês. Tá? E aí tem um outro post bem legal que ele fala o seguinte: meu, eu tô maluco, me ajudem. Eu respeito pra caramba o Martin Fowler. Cara, eu leio tudo do Martin Fowler. Li o livro de refactoring, li o livro... Cara, leio os posts deles, acho do caramba. Só que é pela primeira vez na vida, eu acho que o Martin Fowler está errado. Eu acho que ele tem uma paranoia do merge que eu acho que não faz sentido. Olha como é que a gente tem feito na nossa equipe. Olha como isso aqui está tranquilo. Né? E, realmente, é um pensamento que eu acho que está começando a surgir. Tem um segundo problema que eu queria comentar no caso de commits no master. Então eu falei primeiro do problema de comunicação, que commits não são uma forma de comunicação eficiente, tá? E aí a gente tem os pull requests. E tem um outro problema que você acaba shippando features inacabadas. Você está mandando código, cara, work in progress, você está jogando lá. Tô nem aí se vai funcionar ou não, meu build vai me dizer se vai funcionar. Se não funcionar, eu vou ficar corrigindo. Mas, poxa, para pensar um pouco na feature, né? E aí tem um problema que é o seguinte: imagina que a tua feature de upload é bem mais complexa do que você imaginou, e você só vai conseguir entregar na semana que vem. Tá? Só que, pô, galera, a gente tem um deploy para produção segunda-feira. Como é que a gente faz? E aí a galera de CI tem uma solução para isso. Feature Toggle. Alguém já ouviu falar de Feature Toggle aqui? É um conceito bem interessante no papel, na teoria. Porque ele fala o seguinte: vamos pôr um if nos lugares em que você usa essa feature. Se a feature estiver desligada, tem um false lá, a gente não vai exibir o link para essa feature nova. A gente vai exibir uma mensagem de erro, alguma coisa do tipo. Tá? Mas, porra, isso traz muito problema. Porque lá em produção você fala, qual que é mesmo o toggle que eu tenho que ligar lá em produção? Né? Como é que meu software funciona? O que meu software faz? Vai depender dos toggles que está ligado. Qual toggle que está ligado mesmo? Se você tem N features sendo desenvolvidos ao mesmo tempo,
você tem 2 elevado a N combinações de software rodando. Claro que eu estou exagerando, mas você vê como isso pode atrapalhar. E outra, você cria um débito técnico, esse toggle precisa ser removido no final do ciclo de vida dele. Você quer que a feature, você está só usando o toggle para testar a feature lá em produção. Às vezes o cara quer desligar ou não. Você precisa remover isso. E toggle funciona na questão do server-side. Quando você vai para o client-side, ele fica um pouco complicado. E aqui eu vou evocar uma imagem muito bonita do meu amigo Chiota. Eu conversei com ele e ele fala o seguinte, não, o CSS não tem toggle. Você precisa duplicar o CSS. É isso que a gente faz em testes AB. Tenho certeza que ele vai comentar aí na palestra dele mais um pouco sobre testes AB. E aí, falando, batendo um papo também com o Nando vai falar, não, também JavaScript não tem esse negócio, esse toggle. É client-side. Você, ué, mas JavaScript tem if. Falei, mas como é que você vai saber qual que é o toggle que está ligado? E se você cachear a página, se você cachear o JavaScript? Ah, não, você pode ter uma API que responde os toggles que estão ligados. Falei, putz, legal. Então, para cada requisição do browser, você vai ter que ficar mandando a requisição para o servidor e vai barrar o JavaScript e tudo mais. Né? Tem outras questões. Como é que você vai migrar banco de dados com toggle? Né? Se a migração faz parte de uma feature, como é que você vai fazer isso? Tarefas assíncronas também. Você quer rodar às vezes ou não? Né? E é muito ruim isso. Então, eu costumo dizer o seguinte. Não, use toggle sim. Toggles tem um valor importante quando você quer fazer rollout incremental de feature. Você fala, ah, não, eu quero só que os membros que estão pagando, os membros beta do meu serviço, vão poder usar essa feature. Né? Para fazer testes AB nada mais é que um caso incrementado de toggles. E se principalmente se o pessoal de negócios tiver acesso ao toggle, se faz parte do processo dele, tipo, putz, eu quero desativar essa feature quando eu quiser, quero desativar o search porque está comendo muita infra da minha máquina. Né? Ou seja, use feature toggles se o toggle possuir valor. E não para esconder seu work in progress. Né? Work in progress é bagunça, não se envergonhe dele. Tá? Espere o work in progress ficar completo e integre. Para concluir esse papo nosso, então vamos lá. Testes automatizados, use sim. Use build a cada commit e em cada branch. Sim, é assim que você vai garantir que seu pull request está legal para ser mergeado. Use pull requests, abuse deles. Tá? Comunique-se. Essa é a parte importante. Converse com o pessoal que desenvolve com você. Tenha essa disseminação de conhecimento. Tá? E aí eu vou fazer eu vou arriscar dizer de por que integração contínua deu tão certo em grandes empresas de consultoria. Grandes consultorias no mercado e tudo mais. Eu arrisco a dizer porque ele acaba nivelando um pouco as pessoas por baixo. Você tem que contratar muita gente, colocar num projeto e elas precisam começar a produzir coisa. Você precisa de um guia, você precisa de um processo falando, cara, você vai fazer desse jeito, porque a gente tem uma experiência vasta em, se você fizer do outro jeito, vai dar merda no projeto. Só que a partir do momento que você tem equipes maiores, mais experientes, eu acho que isso acaba nivelando as coisas por baixo e tirando um pouco da tua capacidade de ter um time enxuto de alta performance. Tá? E é por isso que a gente diz que a plataforma Tech orgulha-se muito em dizer que a gente não usa CI. A gente não usa integração contínua. A gente está usando uma coisa nova chamada integração discreta. Não é uma ideia nossa, é uma ideia de um monte de gente que já vem falando sobre isso. Tá bom? Links da foto do Fowler, dos artigos que eu citei aqui também. E muito obrigado, gente. Valeu.